Olá, gente. Vou mostrar agora para vocês como instalar um pack de sample no teclado 750 da Yamaha. Isso serve para o 950 também, tá? 750 e 950. O caminho é o mesmo aqui, tá? Eu já estou com o pendrive conectado aqui com o pack de sample já nele, né? Então eu vou apertar o botão Funções, tá? E aqui, então eu vou vir em expansão aqui, ó. Esse botão aqui, expansão. Aí aqui é o meu sample, no caso, está dentro de uma pasta, né? Então eu vou entrar aqui. Se não tiver na pasta, já vai estar fora. Então aqui eu tenho dois samples, que um é para o 650, outro para o 750. Mas como eu quero para o 750, eu vou instalar esse aqui. Então aqui selecionei ele, eu vou clicar em instalar, tá? E agora boto OK. Mais uma vez OK. Mais um aqui. E mais um aqui. Pronto, está instalando. Essas mensagens que vem, você vai dando OK, porque ele aí está falando que vai apagar o. Se tu tiver algum sample antigo instalado na memória dele, vai apagar. E aí ele vai instalar esse aqui e vai sumir aqui, ele vai entrar esse no lugar, né? Porque às vezes a pessoa tem um pack instalado lá na memória, e para tu desinstalar, eu acho que não tem a opção de desinstalar. Pelo menos eu também não sei essa possibilidade de desinstalar um sample do teclado. Eu acho que só instalando outro por cima. Se tem um meio, se alguém souber, pode até deixar aí nos comentários. Mas eu não sei se existe um meio de desinstalar. Mas também não tem problema, porque quando você vai instalar um novo, ele apaga aquele e entra o um novo, né? Então vamos aguardar até ele finalizar aqui e o sample já vai estar instalado. Então aqui ele já está finalizando. Dei uma apressadinha no vídeo aqui, mas pulei para frente aqui, porque senão demora muito tempo, né? Então, finalizando aqui, ele vai vir uma mensagem aqui, que tá aí. Pronto, e a gente vai reiniciar o teclado e ele já vai estar instaladinho na memória, né? É bem tranquilo. Vamos aguardar. OK, ó. Ele vem aqui, a gente aperta OK, ele vai reiniciar o teclado, vai desligar o teclado e vai ligar novamente. É normal, tá, gente? É um processo que ele tem que fazer para instalar, tá? Então, vamos aguardar. OK. E agora eu vou apertar o botão expansão aqui. Tá bem no canto aqui. Deixa eu virar um pouquinho para cá o celular. Esse botão aqui, ó, user expansão. Aqui é que está os timbres, tá? Nessa pasta. Então aqui, ó, bateria. Aqui estão todos os timbres, ó. Que você pode entrar aqui, né? E acessar eles aqui. Automaticamente, os ritmos que eu passei, os ritmos são sampleados com esse kit aqui. Então, ele vai no momento que eu instalo esse ritmo, né? Esse pack, já os ritmos vão funcionar sampleado, tá? Então aqui a gente pode no P2, P3, ou a cada um desses aqui, porque aqui ele só cabe, só aparece 10, né? Quando você vai no P2, ele vem mais 10, aqui vem mais 10, e assim por diante, assim ele vai indo, ó. São bastante timbres aqui, né? Então tá instaladinho aqui. OK, gente?